Welcome to my channel. Welcome to my channel. Welcome to my channel. Please subscribe. Enjoy watching. Please subscribe. Talvez por isso ela quer tá comigo, pois não existe perigo, gangster reconhecido. Tênis de ligada, carro cheio de gata, corrente de prata, sem medo da madrugada. Talvez por isso ela quer tá comigo, pois não existe perigo, gangster reconhecido. Gata, eu sou o rei, observa o dono, vencer minha rainha. O diamante tá chamando, sinta a energia. Aquele mano de morrido que você tanto admira, vou chegar atrasado, tô com um presente no carro. Talvez por isso ela quer tá comigo, pois não existe perigo, gangster reconhecido. Tênis de ligada, carro cheio de gata, corrente de prata, sem medo da madrugada. Talvez por isso ela quer tá comigo, pois não existe perigo, gangster reconhecido. Gata, eu sou o rei, observa o dono, vencer minha rainha. O diamante tá chamando, sinta a energia. Aquele mano de morrido que você tanto admira, vou chegar atrasado, tô com um presente no carro. Talvez por isso ela quer tá comigo, pois não existe perigo, gangster reconhecido. Tênis de ligada, carro cheio de gata, corrente de prata, sem medo da madrugada. Talvez por isso ela quer tá comigo, pois não existe perigo, gangster reconhecido. Gata, eu sou o rei, observa o dono, vencer minha rainha. O diamante tá chamando, sinta a energia. Aquele mano de morrido que você tanto admira, vou chegar atrasado, tô com um presente no carro. Talvez por isso ela quer tá comigo, pois não existe perigo, gangster reconhecido. Tênis de ligada, carro cheio de gata, corrente de prata, sem medo da madrugada. Talvez por isso ela quer tá comigo, pois não existe perigo, gangster reconhecido. Gata, eu sou o rei, observa o dono, vencer minha rainha. O diamante tá chamando, sinta a energia. Aquele mano de morrido que você tanto admira, vou chegar atrasado, tô com um presente no carro. Talvez por isso ela quer tá comigo, pois não existe perigo, gangster reconhecido. Tênis de ligada, carro cheio de gata, corrente de prata, sem medo da madrugada. Talvez por isso ela quer tá comigo.